Você consegue acreditar que a água da chuva e uma frutinha salvaram a vida de dois irmãos que passaram 26 dias sozinhos, perdidos no meio da floresta? Bom, a equipe de resgate já tinha até desistido das buscas quando as crianças surpreenderam e reapareceram. Realmente é incrível. É até difícil imaginar o que eles passaram durante todo esse tempo, não é verdade? Isso aconteceu em Manicoré, no Amazonas. As crianças entraram na mata em busca de passarinhos e não conseguiram mais achar o caminho de volta para casa. Depois de quase um mês, os dois meninos foram encontrados fracos e em estado grave de desnutrição. Bom, o país inteiro perguntou, né, Carol? O que aconteceu com eles esse tempo todo? E mais, quais são os limites do corpo humano em situações extremas? A gente vai te mostrar agora. Duas crianças no limite entre a vida e a morte. Aqui, os irmãos Gleison e Glauco antes. E depois de passarem quase um mês perdidos na floresta. É incrível que eles tenham conseguido sobreviver. Glauco tem 7 anos e Gleison 9. Os garotos moram no interior do Amazonas em uma comunidade indígena. De barco, a aldeia Palmeira fica a 5 horas do município de Manicoré. São 332 quilômetros até Manaus. A história desses garotos começa no dia 18 de fevereiro, quando saíram de casa atrás de passarinhos. O pai dos meninos conta que as crianças não voltaram naquela noite. Ele foi atrás dos filhos. Andamos até lá de 1 hora da madrugada, embaixo de chuva, temporal. Não conseguimos nada. Daí em diante, o martírio só aumentou. As buscas uniram polícia, bombeiros, exército e voluntários durante 6 dias. Mas quem encontrou os garotos foi um herói. Um herói chamado Seu Manuel, um agricultor que escutou a voz do garoto mais velho, do Gleison. E aí ele conseguiu resgatar os meninos e levá-los para a família. Seu Manuel tem 55 anos e vive na região. Ele diz que o local ali é de difícil acesso e que quase nunca ia até lá. Mas aquele dia foi. E estava cortando lenha quando ouviu um grito. Parado pelos 20 minutos lá, ver se iam gritar de novo, não via mais movimento, né? Eles gritaram de novo, o menino gritou. Seu Manuel saiu pela mata na direção do grito e logo viu que eram os meninos perdidos. Só vi um, aí eu perguntei para ele, pelo irmão dele, ele me falou que ele estava aí, mas eu olhava, não enxergava. Aí eu andei mais para frente, para perto dele, e estava caído lá atrás de um pau, né? Estava deitado lá na terra. Aí eu conversei lá de boa com ele, aí falou para mim, me leva para casa que eu quero dormir. Gleison, o mais velho, que estava mais forte, subiu nas costas do Seu Manuel. E Glauco, muito fraco, foi levado no colo. Ele saiu com os dois em direção à canoa que tinha deixado no rio. Eu fiquei tão emocionado assim, que se eu pudesse voar para chegar com ele, naquele momento assim que eu achei ele na casa do pai dele, para entregar ele para o pai dele, para mim era tudo que eu queria, né? Ele conseguiu. Levou os meninos até o pai. Aí disse, ô meu compadre, ele falou assim para mim, meus filhos estão vivos ainda? Eu digo, estão, senhor. Estão vivos, sim. O pai dos meninos se emociona ao lembrar do reencontro. Fiquei satisfeito de ver meus filhos, quando o meu compadre achou. Satisfeito. As crianças foram levadas de lancha para Manicoré, a cidade mais próxima. A diretora clínica do hospital diz que os meninos estavam com desnutrição e desidratação graves e tinham machucados no corpo. Gleison, o mais velho, contou aos médicos que muitas vezes carregou o irmão no colo por causa dos ferimentos. Eles tinham lesões no ouvido, mosquitos, pernilongos, formigas, realmente lesionaram bastante. Por causa disso, a infecção no sangue estava bem alta, principalmente no Glauco, que é o menino menor. Os rins também estavam comprometidos. Eles receberam dieta especial e em 2 dias já melhoraram, até ganharam 2 quilos. Com a melhora, os meninos puderam ser transferidos de avião para Manaus.
Na partida, muita emoção. A mãe e o pai embarcaram junto com os filhos. De Manicoré, as crianças foram trazidas para este hospital aqui na zona oeste de Manaus. A recuperação é lenta. Estão bem estáveis, estão eupneicos, não tem tosse, a pressão arterial está boa, estão urinando, estão retendo a dieta, certo? Ou seja, isso é bom, porque estão tolerando a dieta que nós estamos fazendo para ele. Durante os 26 dias que o Glauco e o Gleison ficaram perdidos na mata, eles beberam apenas água da chuva e se alimentaram de uma frutinha conhecida aqui na região amazônica, que vem dessa árvore aqui, que é a sorva ou sorvinha. Mas essa época do ano não é a época do fruto, então dificilmente a gente encontra. Por exemplo, essa árvore aqui não tem. Mas se a gente fizer um corte aqui no tronco, ó, como a gente fez aqui, ela libera esse líquido, que é um líquido leitoso com sabor adocicado, o mesmo sabor do fruto. E de acordo com a nutricionista, são alimentos extremamente ricos em proteína e bastante calóricos, o que provavelmente ajudou com que essas crianças conseguissem sobreviver. Esse pesquisador explica que o líquido do tronco da sorva é bem conhecido na região. Ele é um tanto medicinal, então eles usavam muito no mingau e até, com algumas literaturas citando, que eles davam para os bebês se alimentarem, como leite. A sorva dá fruto entre julho e dezembro, mas as crianças indígenas, acostumadas com a floresta, devem ter encontrado alguma sorva na mata. Esse médico explica que só o consumo da sorva e a ingestão de água da chuva não seriam suficientes para garantir a sobrevivência das crianças. Elas sobreviveram consumindo o próprio corpo também. Essas crianças vão usar toda a máquina que elas têm para consumir calorias do próprio corpo, isto é, transformar músculo, transformar gordura, transformar tecido em caloria para poder manter a máquina. O médico diz que a falta de água no organismo pode levar a quadros gravíssimos. Uma pessoa que fica muito tempo sem água começa a ter confusão mental, começa a ter perda dos sentidos, pode ter convulsões, pode ter desidratação severa e morte. Em casos graves de desnutrição, como os dos meninos indígenas, a dieta tem que ser retomada de forma lenta, porque é como se o intestino, o estômago, ficassem atrofiados e não conseguissem mais absorver nutrientes. Um quadro complicado que pode deixar sequelas neurológicas, problemas para caminhar e falar. Para entender melhor o perigo que essas crianças correram, viemos ao Centro de Instrução de Guerra na Selva, referência mundial quando o assunto é sobrevivência em mata. O tenente-coronel Dória diz que nos cursos dados pelo SIGs, eles criaram uma forma para memorizar fácil as dicas caso alguém se perca na mata. São as letras E, S, A, O, N e querem dizer E de estacionar, ou seja, parar e se proteger. O S de sente-se, para recuperar as energias. O A significa alimente-se. Está estacionado, sentado, alimentado. A próxima letra é o O, de oriente-se. Depois vem o N de navegar corretamente. A partir daí, eu sabendo onde eu estou, refeito das minhas energias, orientado, eu vou prosseguir na minha direção sem que eu consiga ou que eu venha a correr o risco de ficar andando em si. Os garotos foram encontrados a 35 quilômetros da comunidade onde moram. Em média, caminharam 1,5 km por dia. Esses meninos são 2 heróis, porque eles conseguiram sobreviver com muito pouco. A Polícia Civil do Amazonas disse em nota que a investigação sobre o caso está em andamento e que aguarda o restabelecimento das crianças, bem como o retorno delas a Manicoré para ouvi-las. Os meninos estão indo muito bem na recuperação. Essas imagens mostram os 2 irmãos já com uma aparência diferente daquela de quando foram encontrados na mata. Esses guerreiros da floresta continuam firmes lutando pela vida.